Eu estou aqui numa cidade do sul dos Estados Unidos, onde foi ambientado aquele filme Tom Sawyer, dos Estúdios Walt Disney, onde aquela atriz, Jodie Foster, gravou ainda criança. Apesar de que ela já tinha feito aquele comercial do Copertone, que é aquela menina que fica olhando pro outdoor. Aproveitando esse ensejo, vamos falar de mais alguns filmes dessa grande atriz, e sem falar no caso Reagan, né? Dos Estados Unidos pro Brasil, papo furado, fui! Olha quem tá aí de novo, diretamente dos Estados Unidos. A gente já fez um bate-papo Brasil-Estados Unidos e você de novo tá me dando a honra aí, cara. Com a camisa do Papo Furado, diretamente dos Estados Unidos. Isso aí, Gui. O que, que você hoje tá pretendendo aí no, trazer pro nosso público do Papo Furado, você aí, diretamente da terra do cinema? Ô Dudu, eu tô aqui em Orlando, na Flórida. É a quarta vez que eu venho aqui nos Estados Unidos. Pra gente, nossa filha, tá sendo uma novidade, ela tá adorando o passeio. Dudu, antes de eu passar aqui pela Flórida, nós estivemos no estado americano do Mississippi, até que não é muito longe daqui, porque também é integrante do sul do país. O estado ficou marcado por cidades pequenas, fazendo um estado muito bucólico, e ele deve o nome esse rio que corta o país. E aí eu tive ideia de falar sobre aquele filme Tom Sawyer, que a Jodie Foster fez ainda criança, né? E a partir daí vamos falar de outros filmes que ela fez. E esse filme, Tom Sawyer, ele é integrante dos estúdios do Walt Disney. Tá, ele fala do Tom Sawyer, que é um menino, que ele e o colega dele, eles somem de casa, eles vão para uma ilha, e essa ilha é integrante do rio Mississippi. Evidente, e eles fingem ser piratas. Curioso que quem participou desse filme foi aquele ator, Jeff East, que 5 anos depois, ele interpretou o Clark Kent na fase da adolescência. Outra curiosidade, que esse ator, ele é ruivo, foi o único que ele apresentou de cabelo escuro para dar semelhança, é claro. Detalhe, a Jodie Foster estava com 10 anos na época. Outra coisa, ele foi um dos pioneiros aí no famoso Cine Central, sem aquela sessão dupla, né, que você pagava um ingresso e assistia 2 filmes. Então é muito, muito bom. Você está falando Cine Central, o cinema da cidade de Juiz de Fora, né? Você está aí nos Estados Unidos, está fazendo a referência de quando esse filme passou no Cine Central, que eu estou colocando umas fotos, é um cinema bastante bacana, né, Gui? Gui, antes da gente continuar esse papo aí, eu não posso deixar de pedir para quem aí está nos vendo, né, você aí nos Estados Unidos, eu aqui no Brasil, né, ó, tô botando aí, ó, para as pessoas se inscreverem aqui no canal, né, agora no mês de janeiro, no início do ano, eu coloquei bastante Papo Furado nosso, e você, estou aproveitando a sua viagem aí nos Estados Unidos, e você, gentilmente, você fez a abertura aí, diretamente aí do Mississippi, e tá abordando esse tema, cara. Muito legal, muito obrigado. Vamos falar um pouco sobre essa grande atriz, né, Jodie Foster? Eu lembro que eu vi até em sua companhia um filme com a Jodie Foster, que ela fez Taxi Driver. Ela era uma menina, praticamente, né? Claro, a gente vai falar do caso Reagan, inclusive, tá? Tranquilo. Muito bem lembrado, tá? Na verdade, ela chama Alice Christian Foster, nascida em Los Angeles no dia 19 de novembro, que para nós é o dia da bandeira, detalhe. Olha, ela é uma atriz, diretora, produtora, já ganhou 2 Oscars como melhor atriz. Ela é citada uma das melhores atrizes dessa geração. Um detalhe, antes de ela fazer Tom Sawyer, né, ela fez aquele comercial do Copertone, mas detalhe, ela é a menina que olha pro outdoor. E vale ressaltar que, além dela ser uma grande atriz, ela é lindíssima, né? Ela é realmente uma mulher dotada de muita beleza. Claro que isso deve ter ajudado ela, talvez, no início de carreira. O talento fala mais forte, né? Fala mais alto. Mas temos que destacar que ela é uma mulher de uma beleza extrema. Olha o que eu comprei lá no Mississippi, para grandes erros. É uma borracha a pagar, como pode ver, é um peixe, né? E aonde que os peixes vivem, né? A influência do rio, né? Que corta grande parte dos Estados Unidos, né? Que legal, cara! Legal demais! Ela fez, quando as metralhadoras cospem,
Ainda criança, no ano de 74, que é uma comédia ambientada na década de 20, que para nós hoje tem 100 anos. Ela fez um draminha, também em 74, Alice Não Mora Mais Aqui. No dia 30 de março de 81, o presidente Reagan sofreu aquele atentado, né? Esse louco, né? Viu a respectiva no filme Taxi Driver e fez essa loucura. Caramba! Cara, a gente não combina nada, né? Você é testemunha disso. Eu falei do Taxi Driver e esse maluco aí que atirou no então presidente Ronald Reagan, ele fez isso motivado pelo filme Taxi Driver? Alan, discorre um pouco mais sobre isso. Olha, o homem atirou no Reagan em 81, ele foi libertado em 2022, ou seja, 41 anos depois. John Ricken, ele recebeu liberdade constitucional em 2016, quando completou 30 anos, né? A família alegou que ele tinha insanidade mental e tudo mais. Eu lembro que, semanas depois, parece que eles fizeram até de propósito, eles reprisaram no Cine Central, daí de fora, que eu estou aqui nos Estados Unidos, aquela versão que ela fez, Se Eu Fosse a Minha Mãe. E nós fomos assistir. O Dudu, você lembra aquele cara que foi assistir a reprise desse filme com a gente, que ele estudava comigo, Alexandre, o nome dele, como o cara gostava de filme, né? Ele falou comigo que ele sempre fazia questão de estudar de manhã para não perder a sessão da tarde. Ele assistia religiosamente de segunda a sexta a sessão da tarde. E outra coisa, ele não deixava de comprar mensalmente o Almanac Diesel, que eles reproduziam em quadrinhos os episódios da série Zorro do estúdio Walt Disney. Eu lembro que na época essa palavra bullying era inexistente. Eu falava com ele mesmo que ele gostava do Sargento Garcia, que era gordo igual ele. Ele levava na brincadeira e tudo mais. Tá, eu cheguei a ver no Almanac Disney, em quadrinhos, evidente, esse Um Dia Muito Louco com a Judy Foster, Se Minha Cama Voasse, e o Heavy, que é o Fusca. Me falaram que saiu também Branca de Neve, Sete Anões, mas eu não tive acesso a esse número. Fizeram uma pesquisa que na década de 70 e 80, os quadrinhos Disney, do modo geral, eles só perdiam pela revista Cruzeiro na venda. Veja você, né? Como todo mundo lia aquilo. Vou falar agora de um filme bem família que ela fez, em 76, no mesmo ano que Taxi Driver, esse filme com o Robert De Niro, que o cara fez essa loucura influenciado pelo longa-metragem. Chama A Menina do Outro Lado da Rua. Era tão surpreendente, ela morava numa casa grande e falava que morava com o pai dela e ninguém via o pai dela nem nada. E tem um final muito surpreendente, apesar de ser um filme família. Muito bom. Em 80, ela fez O Circo da Morte. Eu achei uma trama muito bem montada. Ela é uma jovem que mora numa cidade do interior dos Estados Unidos. E ela decide acompanhar esse circo. Ela vê que por trás desse picadeiro existe intriga, disputa, aquela coisa toda. O protagonista é o Gary Busey, o famoso Tio Red de A Bala de Prata. Engraçado que eu lembro que esse filme passou sábado à noite na sessão de gala e dias antes a gente tinha assistido no cinema A Bala de Prata. E o personagem Gary Busey é até um palhaço. E esse circo, ele passa até por Charlotte, uma cidade da Carolina do Norte que você conhece e eu não. Eu achei interessante isso também. Mas é bom o filme. E voltando a falar, é O Circo da Morte que chama. É um título até meio assustador, mas não. É mais aventura até. Eu gosto sempre de enfatizar aqui que eu sou só um curioso, né? O estudioso do cinema é você. Só que eu assisti aquele clássico, O Silêncio dos Inocentes, que ela faz com Anthony Hopkins, não é isso? Isso mesmo. Eu acho um filme clássico. Você concorda comigo que é um dos maiores filmes que ela já fez? Ou não? Você tem outro filme que você acha mais importante? Difícil responder, porque foram um atrás do outro, foi O Silêncio dos Inocentes, conforme você falou, e Os Acusados. Foi questão de um ano, assim, foram dois grandes sucessos que ela atuou, evidente. Ali no início dos anos 90, pode-se dizer que foi o auge da carreira dela, né? Sem dúvida. Eu lembro que saiu na revista
Manchete, hoje extinta, quando ela ganhou esse Oscar do Silêncio dos Inocentes, toda a carreira, e eles desenterraram esse caso Reagan até. Outro filme também que me vem à cabeça, que eu gostei bastante, foi O Quarto do Pânico. E aquela menina que fez a filha dela, mais tarde ela fez aquele sucesso todo em Crepúsculo. Poucas pessoas sabem disso. Olha esse só, tal... Kristen Stewart, que fez a saga Crepúsculo. Essa mesmo, essa mesmo. Não sabia, não lembrava. Coincidência, esses dias aqui nos Estados Unidos, eu assisti um filme com a Judy Foster chamado Smile Jane, ou seja, Sorria Jane, deduzo, né, que Jane se apelida de Jennifer, né, que foi o longa-metragem que deu origem à série R.O., uma série policial. A trama é muito parecida até com o Kojak, até. E esse é o personagem título, vivido por David Janssen, que já até morreu. É, série de 74, ela estava então com 11 anos. Tá, eu vi com áudio de inglês, evidente, mas eu entendi porque eu acompanhei, pelo menos, alguma coisa dessa série, né? Ela chegou aí no Brasil, né? Na metade da década de 70. Tá, achei interessante ter assistido aqui nos Estados Unidos um filme com ela. Eu acredito que aqui nos Estados Unidos ele tenha sido feito até exclusivo para televisão. É, mas muito boa atriz. Em 77, ela foi indicada como a melhor atriz coadjuvante em Taxi Driver. Mas depois a carreira dela deslanchou tanto, né, que a gente nem pode relevar isso, né? Conforme eu mencionei, ela ganhou 2 Oscars consecutivos, né, em Acusados e O Silêncio dos Inocentes. Muito conforme legal. Você mesmo me perguntou. Bacana demais. Desejo que você continue nesse seu tour aí pelos Estados Unidos, que fique tudo legal. E se você achar uma situação aí que você queira, que quiser gravar, ó, uma cabeça pro Papo Furado, pra mim é sempre um prazer e honroso, tá, cara? Muito obrigado. Se quiser falar mais alguma coisa aí, estão as ordens. Com prazer, eu aqui nos Estados Unidos e você no Brasil, fui! Vamos!